A dimensão moral da vida, que engloba tudo o que compreendemos como certo, errado, justo e injusto, pode e deve evoluir. E nós que somos cristãos temos em Jesus a nossa meta de evolução moral. Olhamos para ele, entendemos quem queremos ser, como devemos ser. Para isso precisamos conhecê-lo. No evangelho de hoje há um conselho muito difícil de ser aplicado. Ele nos diz que quando se trata de nossa relação com outras pessoas, não devemos fazer somente o que nos pede a lei. Se a lei nos diz que não devemos matar, a postura cristã não nos permite outras formas de morte, matar com nossa palavra grosseira, com nossa calúnia, com nosso julgamento. E nos diz mais: caso haja algum entrave de relacionamento, todo o ritual religioso só deverá acontecer depois de um pedido de perdão. Traduzindo, antes de ir à missa, ao culto, passe a sua consciência limpo. Se há alguém que precise ouvir o seu pedido de perdão, faça-o. O cristianismo não autoriza a hipocrisia. Ah, eu sou uma pessoa religiosa, participo regularmente da vida litúrgica. Ah, mas eu sou insuportável. Falo mal das pessoas, difamo, calunio. Estou sempre com uma pedra nas mãos para atirar em quem foi flagrado em sua miséria. Lamento informar que essa religiosidade não poderá nos salvar, pois Deus não é matemático. Ele não tem uma régua para medir religiosidade de ninguém. O que a Ele interessa é um coração puro, justo e verdadeiro.